Tudo bom, pessoal? Depois de duas semanas super corridas, vamos tentar gravar um vídeo aqui para vocês. Vamos no meu horário de almoço, parei aqui para tentar gravar rapidinho para falar sobre um assunto que muita gente está me perguntando sobre essa questão das fronteiras abertas e da restrição do México. Vamos lá, vou fazer um apanhado rápido aqui para vocês, porque a gente também não tem muito o que falar sobre esse assunto e seria só encher linguiça. Vamos lá, primeira abertura das fronteiras para brasileiros. Sim, a partir do dia 8 agora de novembro vão abrir as fronteiras para voos diretos do Brasil para os Estados Unidos, sem a necessidade de fazer quarentena para aqueles que estiverem vacinados. Muita gente está me perguntando sobre essa questão de, poxa, mas e se eu não estou vacinado? Eu sou obrigado a fazer quarentena ou eu sou obrigado a apresentar o teste PCR? Isso não foi dito ainda de uma forma aberta, mas eu vou deixar para vocês aqui no link da descrição quais são as vacinas que já foram autorizadas, inclusive a Coronavac. Lembra que eu tinha falado lá atrás para vocês? Com certeza a Coronavac vai entrar, porque não há nenhum tipo de restrição, é tudo que as pessoas estão falando aí, é muito achismo, é muita pirotecnia para chamar atenção, e a gente sabe que as coisas não funcionam bem assim. Com relação aos não vacinados, não foi mencionada nem a questão do PCR, nem a questão da quarentena, mas com certeza absoluta, quem pode o mais, pode o menos. Então quer dizer, se você não está vacinado, no pior cenário que eles podem fazer é exigir que você faça realmente a quarentena ou apresente o seu teste PCR. Isso ainda não foi definido, mas deve ser definido de uma forma muito precisa antes do embarque, porque nem as companhias aéreas estão sabendo disso. Se você ligar lá, eu mesmo liguei para perguntar para 3 companhias aéreas e todas elas disseram para mim que não sabiam como seria para essa questão dos não vacinados. Comprovação de vacina vai, obviamente, ali tem aquela cadernetinha de vacina eletrônica, que a gente também já sabe que muita gente aí estava falsificando e que eles já fizeram aí uma forma de checar se realmente aquela vacina é verdadeira. Isso já foi inclusive divulgado. E a novidade agora é que o México vai passar a exigir visto para brasileiros que quiserem efetivamente visitar o México. Por que isso? Bom, vamos lá. Esse é um assunto um pouco mais complexo. Vocês lembram dos vídeos que eu fiz já há algum tempo atrás? Eu venho fazendo um mês, dois atrás, eu venho falando, trazendo vídeo para vocês aqui, criando conteúdo sobre essa questão de deportação, que não é o tipo de processo que a gente faz, mas é o tipo da coisa que eu quero alertar as pessoas. Eu tenho visto muita gente criando uma fumaça, um cenário de lúdico até, para que as pessoas se encantem e criem a fantasia de que não, vamos para os Estados Unidos que vai ser tudo certo, vai ser tudo ótimo, vai estar tudo certo, vai estar tudo bacana, porque lá é o país das oportunidades. E não é bem assim, né? Porque a gente vê realmente, não existe aí um número de trabalhadores suficiente para ocuparem as vagas, as pessoas estão pedindo demissão, as pessoas estão fazendo trabalhos remotos, as pessoas estão deixando as lojas físicas para trabalhar em outras coisas remotamente, e alguns são até vagabundos mesmo, não digo a maioria, mas alguns são mesmo, estão aí aproveitando, né, nessa parasitando essa questão de auxílio governamental, que na verdade o dinheiro não é do governo, o dinheiro é do povo, né, das pessoas que pagam impostos, nem do povo, é das pessoas que pagam impostos, e é muito fácil você dar um benefício quando não é você, não está saindo do seu bolso. Então é um pouco mais complexo essa história. Mas o que tem acontecido? Essas pessoas, inclusive se vocês forem olhar as notícias, as últimas notícias, não são só aquelas pessoas de classe mais baixa, as pessoas menos privilegiadas que estão fazendo, torando fronteira, indo pro México, atravessando para os Estados Unidos. Não são. Vocês forem olhar aí, tem prisões que aconteceram aí em pessoas de classe média alta. Pessoas foram pegas lá com bolsas de marca, pessoas foram pegas usando calça de marca, relógio de marca. As pessoas estavam atravessando ali por vagabundagem mesmo, pagando $30,000 por um coiote, mas se você falar que o advogado cobra 10 para fazer um processo de visto, ela não quer porque ela acha que vai demorar muito e vai ser muito difícil. Mas atravessar o deserto, as pessoas topam, tá tudo certo. Abraçar dívidas gigantescas aí, teve um caso aí que saiu até noticiado, que a pessoa foi atravessar, ela fez uma dívida, ela assinou notas promissórias com um coiote, que foi preso, inclusive, lá em Minas Gerais, uma quadrilha de coiotes que foram presos, cobravam $30,000 para atravessar a fronteira. Então, quer dizer, são coisas que realmente não entram na minha cabeça. Mas o que tá acontecendo? Essas pessoas, se vocês pegarem números, vamos lá, vou passar para vocês o oficial e o não oficial. Se vocês pegarem em números anteriores, forem lá para 2008, 2009, 2010, até 2020, até 2019, perdão, vocês vão ver que a média de brasileiros que foram apreendidos dentro dos Estados Unidos e presos, não vou entrar em terminologia agora aqui para vocês, mas apreendidos e presos dentro dos Estados Unidos ficou entre 18 mil e 20 mil pessoas brasileiros por ano, tá? Entre 2008 e 2019.
Então, vamos dizer, 10 anos aí, a média foi de 18 a 20 mil pessoas por ano. Em 2020 para 2021, ou seja, de 12 meses para trás, esse número oficial de apreensões e prisões foi de 42 mil pessoas, quer dizer, mais do que dobrou. Mas o número não é esse. O número extraoficial, que é o número que a gente, que eles estimam, né? Porque esses aqui foram que foram pegos, mas foram os que foram pegos e soltos, né? Então, quer dizer, se você tem que somar para saber quantos foram. O número é 82 mil brasileiros, sendo que 42 mil foram efetivamente presos ou apreendidos. É mais do que o dobro. Se você for considerar um número não oficial, que é o número de pessoas que passaram no total, nós estamos falando em 4 vezes mais do que a média anual dos últimos 10 anos. É, realmente foi uma coisa assim, uma evasão de brasileiros do Brasil por diversas questões políticas, econômicas, sociais e tudo mais, mas que estão invadindo os Estados Unidos e eles obviamente não querem essa invasão, né? E a gente tem visto aí que muitas pessoas, e eu acho isso uma grande falta de respeito de quem publica o vídeo e de quem faz o vídeo, né? É, pessoas que vão na frente de uma câmera e falam assim, olha, eu atravessei a fronteira ilegalmente, agora estou nos Estados Unidos, agora eu tô... Porque aquilo ali é uma grande mentira. Aquilo ali é uma pessoa, né? Primeiro que o fato dela entrar e dar uma entrevista e falar abertamente que ela cometeu um crime é um absurdo, né? Isso pra mim já deveria... O ICE já deveria ir ali e aprender tudo. O fato de fazer isso já é uma grande falta de respeito. Estimular isso é uma grande falta de respeito, maior ainda. E você olhar para aquele tipo de situação e saber o quanto a imigração hoje, aí o USCIS, os consulados, estão abarrotados de processos, de pessoas que estão numa luta absurda e tentando fazer tudo direito e vendo essas pessoas protocolando processos, muitas vezes fraudados aí de asilo, de contando histórias que só elas acreditam nessa história e tumultuando todo o sistema, é óbvio que eles iriam fechar as portas, né? E óbvio que o governo americano entrou em contato com o governo mexicano e falou assim, olha, pera um pouquinho aí, você não tá conseguindo cuidar das suas fronteiras, então pera aí que eu vou começar a colocar restrição em vocês também. E eu tô avisando que essas restrições faz tempo, é só vocês assistirem meus vídeos mais antigos. Agora, de um mês atrás, vocês vão ver que eu venho alertando que viriam restrições por parte do México por causa dessa invasão dos Estados Unidos. E é isso que infelizmente vai acontecer. Você que quer imigrar legalmente, tá pagando o preço, né? A gente tá tendo aí demoras, a gente tá tendo aí uma série de sobrecarga em cima do sistema imigratório dos Estados Unidos e agora nós vamos ter a mesma coisa pro México. Se você quiser passar um final de semana, quiser curtir as suas férias com a sua família no México, por causa dessa situação, nós vamos ter que enfrentar outras filas em outros consulados e de repente até quiçá ter um visto negado aí num consulado mexicano, porque infelizmente o México já percebeu que muitos brasileiros estão usando o sistema, uma credibilidade que foi dada para o Brasil, porque antigamente precisava de visto. O México falou, não, brasileiro, parceiro, vamos estreitar relações aí políticas e diplomáticas, vamos liberar de visto. Liberaram visto, mas agora vão voltar de novo. O mundo enxerga esse tipo de situação de uma forma muito negativa e é isso que eu gostaria que vocês pensassem nessa situação, certo? Vou parando por aqui, era só essas duas notícias que eu queria trazer. Nessa semana eu quero ver se eu arrumo mais tempo para gravar outros vídeos para vocês que eu quero falar sobre questão do dólar, questão da alteração nos vistos EB2 e EB3. Infelizmente aí nós vamos ter aí uma alteração no visto EB3 que vai dar uma travada nos EB3. Eu quero trazer isso aqui para vocês com detalhe. Quero contar para vocês aí sobre essa questão direitinho de como vai funcionar essa possibilidade do brasileiro entrar direto dentro dos Estados Unidos aí com essa queda das restrições. E quero trazer algumas outras notícias também que eu acho que são super importantes para vocês. Aí fiquei quase 2 semanas sem conseguir gravar, numa loucura, trabalhando, viajando, correndo para caramba. Mas agora vamos voltar ao ritmo. Grande abraço, fiquem com Deus. Boa semana. Obrigado.